Se você gostar desse vídeo, inscreva-se no canal e dê um like. Olá, olá, meus amores! Tudo bem por aí? Vamos seguir então para a nossa nova letrinha? Que letrinha será que é? É a letra V. O som da letra V é o som de um ventilador ligado. Sabe quando a gente liga o ventilador? Sabem? Fica dando um barulhinho? Ele faz assim, ó. Isso, é o som do ventilador. Deixa eu ouvir você. Você consegue fazer esse som? Deixa eu ouvir. Isso. Junto com a prof agora, ó. Isso. É um som mais fácil de identificar nas palavras, não é mesmo? Parecido com o nome da letra, V. E a gente então identifica de forma mais simples esse fonema nas palavras. Vamos ver então que palavras nós temos? Olhem bem, cavalete. Estão vendo aqui, ó, sublinhada onde está a sílaba do V? VA, ó, cavalete. Vaca. Ventilador. O vovó e o vovô, a gente vê na palavra toda, né? Ela usa direitinho duas sílabas. Letra V. Vaso. Violão. Ou ão. Vento. Gravura. Observem, ó, quando a maioria das palavras é propôs com o V no início, e algumas estão com a sílaba V no meio da palavra. Ó. Gravura. Vizinha. Pavão. Navio. Cavalo. Isso, viram quantas palavras a gente percebe o som da letra V? E agora vocês vão ajudar a prof aqui, nessa atividade que é de completar com a sílaba, a consoante V mais vogal. Então vamos ver, que imagem é essa aqui? Vocês sabem? É um? Isso, é um cavalo. Cavalo. Qual é a sílaba que eu coloco ali, então? O vá, isso mesmo. Essa imagem aqui, o que que é? A gaveta. Tem o GA, que dá o som G. E agora, ó, tem que ser o V, tá? O V, o tá ali. Como é que é o som? V. Faça para prof. Isso. E qual a sílaba que eu coloco ali? O V com E. V. E aqui tem um monte de roupa pendurada. Que palavra será que é essa que a prof quer? Você consegue imaginar? Olha só, a palavrinha continua com ral. Que palavra é? Varal. Isso mesmo. O V com A. Vá. E essa fruta? Essa é fácil, não é? É a uva. Como é que eu escrevo uva? Tá ali o U. Vá. E aqui é uma caixinha de ovos. Ovos. V com O. E ali um lindo pavão. Como é que é o V? O O tá ali. É o V com A também. E ele tem um acento ali, o tio em cima, que dá o A. Lembra da maçã que caiu em cima da letra A?
ficou com aquela dor ali, ó, ficou e aí deu pavão. E aqui, ó, é uma número 4. O que é? Uma vela de aniversário de alguém que está fazendo 4 anos. Como é que eu escrevo então? Ó, inicia ali, vela. É o V com E, V, né? A gente só dá a sonoridade de vela. E aqui o navio, a gente já viu essa também nas palavras anteriores. Como é que eu faço, ó? O vi, navio. O V com I, isso mesmo. E aqui, ó, é a Mônica. A Mônica tá abraçadinha a alguém. Quem será que é essa pessoa? Pensa aí. Tem que ser com a letra V. Você sabe, a gente comemorou um tempo atrás o dia dessas pessoas que são especiais na nossa vida. Isso, é a avó e o vô. Isso. Ali no caso, é a vó da Mônica. Vó. É o V com O e tem um acento agudo ali. Depois eu tenho aqui, é um vagão de trem. E isso, como é que eu faço o vagão? Como é que é o vá? O V com A. E agora aqui nessa outra palavra? Ih, acho que ficou bem fácil, não ficou? É vaso. Como que eu começo? O V com A de novo, ó. Vá. Vaso. E agora o numeral 9. Como que eu completo aqui a palavra? Tá um nó. V com E. Isso aí, nó. V. E essa atividade agora, vocês vão ter que ajudar a prof também. Tem a imagem e tem 3 opções ali da escrita correta, certo? Que imagem é essa que aparece aqui? Um violão. Vamos tentar ler as 3 opções que está escrito aqui? Todas elas são com V, isso mesmo, ó. Vida. A outra. Visto. E aqui? Violão. Então, qual uma dessas aqui é correspondente à imagem? Violão, essa de baixo. E aqui, o que é isso? É um vento. Qual dessas opções aqui está escrito vento? Tente aí. Será essa? Ou essa? Ou essa aqui? Você sabe? E do meio, a palavra vento. E aqui o numeral, que numeral é este? 20. Isso, ó. Qual dessas palavras está escrito 20? Achou? Ai, de primeira. Isso mesmo. Aqui embaixo é vila e depois, por último, vinho. O que é isso, prof? É? Vamos ver. Vamos ver quais são as opções para você saber. Vamos ler a primeira palavrinha. O que está escrito aqui? Vaca. E aqui? Vale. E aqui? Vaso. Qual é? É uma vaca, um vale ou um vaso isso aqui? É um vaso. Muito bem. E este animal aqui embaixo, vocês sabem o que é? Não? Olhe bem. Vamos ler as palavras também para tentar saber? Tentar saber não, tentar identificar. Primeiro ali é uma vela. Embaixo, veado. E por último, veia. Qual é então? Veado, isso mesmo. E aqui em cima? Ah, essa eu acho que tá muito fácil, não foi? A prof foi muito boazinha.
Você vai olhar e já vai saber certinho qual é a palavra. Eu aposto. Achou, foi fácil, né? É a vaca. Isso mesmo. E aqui? O que é isso aqui? Vamos ver. É uma verdura? Um vestido? Ou um veludo? O que é? Vestido. E aqui? Com essa imagem aqui, com esse símbolo. O que será que é? Vamos ver? Quais são as opções? Vaca? É de vaca? Será que é? Não. Será que é um vale ou um veneno? Veneno, né? Um pote de veneno que daí tem aquela imagem. E aqui embaixo? O que é aqui? Uma vela. Qual dessas aqui, a opção, é correspondente à imagem? Qual delas está escrito vela? Procura. Aqui no meio. E por último aqui a imagem de uma vovó. Onde está escrito vovó? Aqui, muito bem. E agora eu tenho atividade para vocês darem um pause no vídeo e vocês tentarem então achar no caça-palavras de acordo com as imagens que aparecem aqui, bem? Observem que a prof já fez isso, acho que foi na última letra, a prof também fez um caça-palavras dessa forma, que não era cada espaço com uma letra, e sim com cada sílaba, bem? Então, o que é a imagem que eu tenho aqui? Um cavalo, uma televisão, um vaso, pavão, uma vela e uma vassoura. Então, vocês vão dar pause no vídeo e vão procurar aqui onde está escrito cavalo, televisão, vaso, pavão, vela e vassoura. Certo, meus amores? Encontrou? Dá o play e segue com a prof nas demais atividades. Agora, eu tenho para vocês uma parlenda para contar. Uma parlenda que é a casinha da vovó. E da vovó, vamos conhecer essa parlenda? Seguem comigo. A casinha da vovó. Olha que linda essa casinha. Casinha da vovó, cercadinha de cipó. Olha o cipó agora ao redor da casa. A casinha da vovó, cercadinha de cipó, o café está demorando. E o que será que está acontecendo que a vovó está demorando com esse café? A casinha da vovó, cercadinha de cipó, o café está demorando, com certeza não tem pó. Isso mesmo, essa é uma parlenda. Vamos tentar memorizar igual aquela do domingo, hoje é domingo, pé de cachimbo? Vamos tentar? Essa é até mais fácil, ó, só tem 4 frases. A casinha da vovó, cercadinha de cipó. O café está demorando, com certeza não tem pó. Vamos ouvir de novo? Mais uma vez, mais rapidinho. A casinha da vovó, cercadinha de cipó. O café está demorando, com certeza não tem pó. Será que a gente consegue fazer mais rápido ainda? Vamos tentar? A casinha da vovó, cercadinha de cipó. O café está demorando, com certeza não tem pó. Ah, muito bem. Agora eu quero ouvir você. Será que você consegue falar para mim? Será? Então deixa eu ouvir. Isso, muito bem. É legal de memorizar. E aí, a próxima atividade do caderno, vocês vão ter que copiar aqui e completar. Vocês vão ter que pintar a sílaba e descobrir a palavra. E depois escrevê-la na letra cursiva. Então, a palavra é correspondente à imagem que aparece aqui. Aqui eu tenho
vestido. Eu tenho várias sílabas aqui. Eu vou pintar somente aquelas que eu utilizo para escrita da palavra. Depois, do lado, naquele espaço, eu vou escrever com a letra cursiva a palavra completa. Certo? Assim vocês vão fazendo das demais imagens abaixo. Então, pause no vídeo e aí vocês podem ir copiando, certo? Então, meus amores, a nossa aula para hoje era isso. Beijinhos voadores até a casa de vocês. Fiquem com Deus, meus amores, e estudem bastante.